Boa noite a todos. Para o briefing de hoje, houve um conjunto de 6 temas de interesse por parte da imprensa dirigidos ao senhor Presidente da República. O primeiro deles, sobre cheque para sua candidatura a vice-presidente em 2014. Trata-se de um cheque nominal do PMDB repassado para a campanha do então vice-presidente Michel Temer, datado de 10 de junho de 2014. Basta ler o cheque. Reitere-se, não houve qualquer irregularidade na campanha do então vice-presidente Michel Temer. A segunda pergunta é relativa à contratação de uma gráfica. A esse respeito, o ministro Eliseu Padilha informou que não houve irregularidade na contratação da empresa. As contas foram apresentadas ao Tribunal Superior Eleitoral pela campanha, conforme determina a legislação. Os critérios adotados para a contratação foram de economicidade e de viabilidade na distribuição dos materiais. Em seguida, pergunta-se pela razão pela qual foi retirada a urgência do projeto de lei do auxílio-doença. A decisão, para tanto, foi motivada pelo desejo de contribuir para o processo legislativo e para a tramitação fluida deste e do conjunto de projetos em discussão no Congresso. Outra pergunta é relativa à liderança do governo no Congresso. O presidente Michel Temer vem conversando com a senadora Rosa de Freitas a respeito desse tema. Em relação a outro item de interesse, pergunta-se se o presidente teria desistido de reunir-se com senadores em jantar no Alvorada. A resposta é não, ele não desistiu. O jantar terá lugar na próxima quarta-feira, dia 16. Finalmente, uma pergunta sobre o estado do Rio de Janeiro. A esse propósito, o presidente Michel Temer salienta que acompanha de perto a situação do estado e tem mantido contatos regulares com o governador Luiz Fernando Pezão. Muito obrigado, boa noite.